Olá, meus amores, vamos então fazer essa atividade de linguagem, tá? Sobre o filme Vidas de Inseto. Então, vamos lá? Numeral 1. Estes são os insetos circenses. Rose, Jim, Deita e Rola, Francis, Slim, Chucrute, Cigana e Manny. Encontre esses nomes no quadro de letras abaixo. Dica: vale na diagonal. Ok, meus amores? Então, vamos lá. Vocês vão encontrar esses nomes que estão grifados aí em cima, tá vendo? E vão encontrar aqui nesse caça-palavra, ok? Vamos lá para o numeral 2. É muito fácil desenhar a princesa Dot. Experimente. Oriente-se pelo quadriculado. Então, vamos lá. Ó, tá vendo a princesa aqui nesse quadradinho? Vocês vão desenhar aí abaixo. Pode desenhar do jeitinho que vocês quiserem, ok? Observem ela, tá vendo as anteninhas? Desenhe bem lindo ela. Também pode pintar quando finalizar. Ok, meus amores. Aguardo o retorno dessa atividade de vidas de inseto.